Fala galera, beleza? No vídeo de hoje eu contarei para vocês do caso Mariana Baza. Com certeza você já deve ter ouvido falar ou visto esse caso em algum jornal. Um caso recente que aconteceu no dia 24 de setembro desse ano de 2019. A estudante universitária Mariana, ela era da cidade de Bariri, no interior de São Paulo. E ela supostamente desapareceu depois de ter recebido ajuda de um cara chamado Rodrigo para trocar o pneu do seu carro. Em todo esse tempo que o cara estava fazendo a manutenção do veículo dela, ela manteve contato com seu namorado pelo WhatsApp. Nesse vídeo de hoje, galera, vocês assistirão dois vídeos em que mostra o suspeito indo até o carro dela para supostamente murchar o pneu, para depois falar que estava furado. Um outro que mostra ela, depois de ter percebido que o pneu estava furado, negando a ajuda dele, ela com uma amiga, não, obrigado, tudo. Uma foto do assassino trocando o pneu do carro dela, do suposto assassino, na verdade, né? E também uma imagem da conversa do WhatsApp entre ela e o namorado. Bom, esse crime, como eu já disse pra vocês, ele aconteceu no dia 24 de setembro de 2019. A Mariana, ela tinha apenas 19 anos de idade e ela teria sumido, desaparecido, depois de ter recebido a ajuda de um cara para trocar o pneu do seu carro. Cerca de 24 horas depois, ela foi encontrada morta na zona rural de Ibitinga. E o suposto assassino, o suspeito, Rodrigo Vieira Alves, de 37 anos, foi preso preventivamente. Mas ele negou qualquer participação nesse crime. Ele apenas ajudou ela a trocar o pneu, nada mais. Antes de entrarmos na imagem, na conversa do WhatsApp, da foto do assassino e também do vídeo dela negando ajuda, vamos tentar entender, galera, como tudo começou. A parte em que supostamente o Rodrigo, ele está murchando o pneu dela. Inclusive, tem o depoimento de um vizinho que não quis se identificar, uma testemunha anônima, que disse que quando ele estava saindo para trabalhar, ele viu o Rodrigo murchando o pneu do carro da jovem. Mas ele olhou assim, na hora ele não se ligou muito, mas o Rodrigo percebeu. Nesse momento o Rodrigo se levanta um pouco assustado e vai mexer numa árvore, tudo começa a tentar disfarçar. Bom, mas a câmera de segurança não capta exatamente esse momento, porque não dá para se ver. Inclusive o carro da Mariana, ela não está exatamente embaixo dessa câmera, ela tá um pouco distante. Então assistam esse vídeo para que assim a gente possa continuar aqui a nosso estudo desse caso. Assistam. Então, após vocês terem assistido esse vídeo, qual a conclusão que vocês chegam? Vocês acham que ele realmente murchou o pneu da jovem ou vocês acham que ele só estava encostado ali no carro? Não sabemos exatamente, porque como eu disse, a câmera está muito distante, então não tem como ver uma imagem nítida dele murchando o pneu. Bom, mas de fato, depois disso ele volta para a chácara em que ele era pintor, trabalhava de pintor naquele local. E então a jovem Mariana e a sua amiga Heloísa, elas saem da academia. A Mariana, tem um vídeo inclusive disso que eu vou colocar para vocês também. A Mariana, ela sai com um carro, né, um Gol preto, e a Heloísa vem de moto. E aí no momento, vocês vão reparar que elas encostam o carro. A Heloísa disse que quem avisou que o pneu da Mariana estava murcho era o Rodrigo. O Rodrigo falou, olha, o pneu tá murcho e tudo mais. Então, já tem essa participação dele. Após isso, que elas encostam o carro, ele chega oferecendo a sua ajuda. E no vídeo vocês vão notar que a Mariana, ela não aceita de início. Porque ele volta pra chácara. E aí ele diz pra ela, né? De acordo com a amiga dela também, ó, precisando só chamar. Ele precisa, não toca ele na chácara que eu venho aqui ajudar. A Heloísa inclusive diz, galera, que quando o Rodrigo estava próximo, ela questionou a Mariana, falou, meu, vai pra casa, dá tempo de você chegar na sua casa. Aí o Rodrigo falou assim, não, negativo, ela não pode sair daqui com esse carro, porque senão vai estragar todo o pneu se ela for andando até a casa dela. Mas da mesma forma, a Mariana acabou negando a ajuda. E então a Heloísa, tipo, antes dela ir embora, que ela pega, vocês vão reparar no vídeo também, que ela pega, sobe na moto e vai embora, ela fala pra Mariana, pô, vai embora, cara, não tem por que você ficar aí. Daí ela fala, não, vou tentar mais um pouco, vou ligar pro meu primo, vou ligar, acho que é pro primo e pro pai. E depois, se caso não der certo, eu vou embora. Então a Heloísa sobe na moto e vai pra sua casa, vai resolver os seus compromissos. E a Mariana fica sozinha ali. É aí então que tem mais uma aproximação do Rodrigo, né? Eu vou estar colocando pra vocês o vídeo
em que mostra a Heloísa e a Mariana conversando. E depois eu corto esse vídeo e continuo explicando para vocês até que chega o Rodrigo novamente na história, beleza? Então acompanhe aí. Pois bem, galera, então vocês viram aí no vídeo que existe um diálogo entre as duas, elas conversam e depois a Heloísa ela pega e acaba seguindo o seu caminho aí, resolvendo os seus compromissos, e a Mariana fica sozinha. Lembrando que a Mariana estava sozinha, mas ela estava ali no WhatsApp com o seu namorado a todo momento, seu namorado Jefferson. Depois do vídeo eu coloco aí pra vocês a imagem do WhatsApp. Vamos primeiro ver o vídeo agora da Mariana, ela ficando ali sozinha no local e tendo novamente a aproximação do Rodrigo. Assistam. Pois bem, galera, agora que vocês já assistiram, vamos entrar com a conversa dos dois, do namorado Jefferson e da Mariana. Galera, eu vou estar colocando a imagem para vocês na tela da conversa dos dois. Bom, vocês podem notar aí que eles estão tendo uma conversa, inclusive. Ela fala, inclusive, que o Step, ele está até mais murcho do que o pneu que estava, tem que voltar, tudo isso. Conversando normal, ele manda uma foto para ela, ela responde. E depois disso, essa foi a última mensagem que a Mariana mandou para o seu namorado Jefferson. 8h36, depois disso, ela misteriosamente desaparece. Ela, quando foi 9 horas, ele mandou uma mensagem para ela, não respondeu. Depois de um tempo, ele mandou um outro ponto de interrogação. E a Mariana, então, desapareceu. Ela foi encontrada morta cerca de 24 horas depois, na zona rural de Ibitinga. E como eu já disse, o Rodrigo, ele foi preso. Só que antes de iniciar aí as investigações, a gente descobrir se esse crime foi premeditado ou não, saber quem é o Rodrigo, se ele já tem ou não passagens criminais, vejam a foto que a Mariana tirou, né, que eu já prometi a foto pra vocês desde o título. Olha a foto que a Mariana tirou do Rodrigo trocando o pneu do carro dela. Quem é o Rodrigo? Agora que vocês já viram essa imagem, vamos lá, quem é esse Rodrigo? Rodrigo Alves, quem é esse cara? Ele tem passagem criminal? Esse cara que tá aparecendo aí pra vocês na tela? Sim, galera, o Rodrigo, ele tem passagem criminal por crimes praticados contra mulheres. A sua primeira condenação por crime sexual aconteceu em 2001, quando ele estava armado com uma faca. Ele atacou uma estudante de 18 anos de idade e violentou ela na zona leste de São Paulo. Por conta disso, galera, ele foi condenado e passou 13 anos na cadeia. Depois, ele ganhou a sua liberdade de volta e com certeza voltou a estuprar e a roubar. Em janeiro de 2015, na cidade de Itápolis, uma mulher disse que o Rodrigo, ele invadiu a casa dela e mandou que ela ficasse nua. Ela disse, inclusive, que o Rodrigo ficava se encostando nela e tudo mais, mas depois ele roubou um computador e fugiu. O Rodrigo, ele foi preso, mas depois ele foi solto por falta de provas. Em outubro desse mesmo ano de 2015, lembrando que ele cometeu esse crime em Itápolis em 2015, no mês de janeiro, e aí em outubro, já na cidade de Bariri, onde ele supostamente também nesse ano de 2019 cometeu o crime contra a estudante Mariana, ele invadiu a casa de uma mulher, ele se passou por um instalador de cerca elétrica, entrou na casa dela, e lá a mulher disse que ele com uma faca ameaçou ela, mandou ela ficar nua, ficou fazendo a mesma coisa que ele fez com a outra, encostando nela, tudo. Depois ele roubou R$740 dela e fugiu, levando um computador e uma câmera fotográfica e um relógio também. Ele teve sua prisão decretada, só que ficou foragido até o ano de 2016, em fevereiro, quando ele foi preso.
foi condenado então a 6 anos e 5 meses de prisão, e há um mês atrás, esse ano 2019, provavelmente setembro, agosto, provavelmente em agosto, ele saiu em liberdade condicional e aí conseguiu então esse bico de pintor naquela chácara do outro lado da avenida da academia da jovem Mariana. E aí então foi acusado de ter cometido mais esse crime. É aí que tá, galera. É o que eu sempre falo na série Crimes que Chocaram o Brasil. Inclusive, se você é novo ou nova aqui no canal e está gostando desse vídeo, amanhã, quarta-feira, eu vou estar trazendo aí mais um episódio da série Crimes que Chocaram o Brasil. Esse vídeo, inclusive, se enquadrava na série, mas como é uma coisa recente, eu quis trazer hoje pra vocês, mesmo eu não postando muito vídeo de terça-feira. Bom, mas voltou ao negócio, galera. O cara tem a sua ficha, tem o seu histórico de crimes contra mulheres, estava foragido desde 2015, foi preso em fevereiro de 2016, ficou pouco mais de 3 anos, foi condenado a apenas 6 anos e 5 meses de prisão, nem sequer os 6 anos cumpriu, que já é uma pena ridícula, uma pena minúscula, mas beleza, levou 6 anos, nem 6 anos ele cumpriu metade da pena, 3 anos, pouco mais de 3 anos, é solto mais ou menos em agosto de 2019, menos de um mês depois o cara pega e supostamente comete um crime contra a Mariana. Não sabemos que se foi ele mesmo o assassino dela, mas tudo indica que sim, sabe? Inclusive, temos um vídeo que pode, entre aspas, provar que esse crime foi premeditado, porque tem um vídeo que eu passei pra vocês dele supostamente murchando o pneu do carro dela. Então, meu, as nossas leis brasileiras são complicadas. O cara é condenado a apenas 6 anos e 5 meses por, vamos falar, abusar de uma mulher, né? Tudo bem que não exatamente fisicamente, mas ameaça ela com uma faca, se fica se esfregando nela, depois rouba as coisas da casa dela, fica foragido um ano da polícia, quando é preso é condenado a 6 anos, passa só 3 anos na prisão e depois sai, e aí comete um crime desse e tira a vida de uma menina de 19 anos, que tinha uma vida inteira pela frente, fazendo faculdade, tinha seu namorado, tinha sua família, e imagina a dor dessa família agora, do namorado, tudo. Inclusive ele fez uma declaração pra ela, tudo falando que agora o que resta é apenas a saudade, que o que tem é a saudade agora. E meu, pensa, é revoltante, cara, é revoltante. Se vir esse cara vir a ser condenado aí como culpado desse crime, meu, a minha opinião é que ele teria que ficar a vida inteira na prisão, cara, a vida inteira na prisão, velho. Mas sabemos que as nossas leis brasileiras não são assim. Talvez ele seja condenado aí a 30, 40, 50 anos de prisão, e aí a gente sabe que só, na teoria, cumpriria só 30, porque não pode passar disso, mas mesmo assim vai acabar cumprindo no máximo um terço da pena e daqui 10 anos vai estar na rua de novo e pode vir a cometer outro crime. Então realmente é uma vergonha, cara. As nossas leis brasileiras são uma vergonha. Agora, pra fechar aí pra vocês o vídeo, vamos aí à condenação do Rodrigo, né? Bom, como eu disse, ele está em prisão preventiva, que foi decretada no dia 25 de setembro. O delegado do caso disse que o Rodrigo, ele fala que não matou a Mariana, ele nega totalmente isso. Ele disse que existia uma terceira pessoa. Só que, igual o próprio delegado falou, isso daí tem uma muito pouca chance de ser verdade. Inclusive você vê o Rodrigo saindo da chácara com o carro da vítima. O delegado disse que está esperando o resultado dos laudos periciais do corpo da vítima e também para descobrir a causa da morte. Eu vou ler aqui pra vocês, galera, uma frase dita pelo delegado Isar Neto, que é o que está investigando o caso da Mariana. Ouçam aí, ele fala assim, ó: os exames vão apontar a hora da morte para podermos saber onde ela foi morta, porque existem duas possibilidades: ou ele matou a Mariana na chácara, ou no local onde o corpo foi encontrado. Bom, galera, isso daí então foi o vídeo de hoje. A Mariana, ela foi enterrada no dia 26 de setembro na cidade de Bariri, com toda a comoção ali daquele local. Beleza? Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de estar deixando do seu like e estar se inscrevendo no canal. Lembrando vocês que amanhã, na quarta-feira, vai ter mais um vídeo de crimes da nossa série Crimes que Chocaram o Brasil. Eu até poderia dar um spoiler pra vocês, falar qual é o episódio amanhã, mas não vou falar. Então, deixem o seu like, não se esqueçam de estar se inscrevendo no canal, acionando o sininho de notificações e todos os links estarão aqui na descrição do vídeo, beleza? Eu encontro você num outro vídeo de crimes ou no outro vídeo do canal, beleza? Então, falou e muito obrigado por ter me assistido até agora!